Fecha tua perna. Tranca tua perna. Yes. Isso aí. Tranca yes. a perna, Roy. Roy, agora joga ele pra baixo. Joga ele pra baixo. Agora eu vou pegar essa perna aí. Vambora, bicho. Vamos pegar essa perna. Rolls, vai pro pé, bichão. Joga de cara no chão. Rolls, Rolls, Rolls. Volta na guarda, Raizão. 20 segundos, Raizão. Deixa eu meter o joelho, não, Raizão. Empurra a bunda dele. Vira, vira pra ele, Raizão. Vamos fazer catch.